Durante a gravação, né, da série Mulheres de Peito, a gente propôs contar a história de mulheres fortes, mulheres inspiradoras. Sempre foi o propósito, né? E aí eu resolvi me incluir nessas histórias, porque eu também enfrentei essa batalha e desde o início eu procurei passar essa imagem positiva para as mulheres, né? Receber o diagnóstico de um câncer de mama, principalmente em idade precoce, como foi o meu caso, que fui diagnosticada com 33 anos, é muito difícil. É uma doença que ninguém quer ser diagnosticada e ela ainda é muito temida, né? Tem muito estigma por trás do diagnóstico de câncer. E aí, eu sempre gostei de estar do outro lado da câmera, perguntando, né? Tá falando hoje também é muito difícil, é uma barreira a ser quebrada, mas eu me senti na obrigação de contar a minha história também. O câncer, para muitas pessoas, é sinônimo de morte, mas ele fala muito mais sobre vida. Valorizar o que realmente importa e comemorar as pequenas vitórias. Meu diagnóstico veio em março de 2022, aos 33 anos, mesmo amamentando e sem histórico familiar. Durante o autoexame, eu senti um nódulo na mama esquerda e, após vários exames, tive a confirmação de que era um câncer de mama. Eu costumava fazer o autoexame durante o banho e foi exatamente nesse momento que eu senti aquele carocinho pequenininho e ele era duro, né, e ele não se movia. E aquilo me preocupou. E a partir daquele momento eu passei a investigar por que aquilo estava ali. Principalmente porque eu nunca tinha tido nenhuma alteração na mama. Foi a primeira vez. Então, assim, eu fui para a ginecologista, né? No primeiro momento, ela não sentiu, né? Disse que não tinha nada ali, mas eu insisti para que uma ultrassom fosse feita. Na época, eu estava vivendo um momento profissional muito bom, que teve que ser interrompido com a confirmação da doença. Nunca vou esquecer da sensação horrível que senti ao abrir aquele exame. Cada trajetória e tratamento são únicos. O meu começou pela cirurgia, seguido de quimioterapia, que muitas pessoas temem, mas que ajudou a salvar minha vida. Eu tive o privilégio de ser atendida rapidamente, tenho plano de saúde, mas sei que não é a realidade de muitos brasileiros. Ao final dessa fase tão difícil, eu e minha família saímos pelas ruas da capital para dividir nossa felicidade com os desconhecidos, que buzinavam por onde passávamos. A gente saiu um pouco mais cedo, né, do horário que estava agendado essa última sessão de quimioterapia. E a gente passou por algumas ruas da cidade e as pessoas ficavam buzinando, porque tinha, né, o banner dizia assim: minha última quimioterapia, buzine. E aí as pessoas totalmente envolvidas, buzinando. A gente soltou alguns fogos de confetes, né? Tava minha mãe, minha avó, algumas amigas dentro do carro. E a gente pôde viver aquela emoção junto. Então, assim, foi muito forte isso. E, assim, até esse momento, muita gente não sabia, né? Às vezes, muita gente até passou por mim no trânsito, mas não sabia que era eu, porque eu fiquei muito tempo calada. Eu recebi o diagnóstico, me tratei e muita gente nem soube. A maioria das pessoas soube quando eu voltei a trabalhar, né? E eu passei 10 meses afastada do trabalho, afastada da TV. Quando eu tive a oportunidade de falar, eu falei durante uma participação ao vivo no jornal. Então, assim, até aquele momento, quase ninguém sabia. Mas, mesmo assim, nós comemoramos entre a gente, entre a família, né? Passei 40 dias fora do estado até concluir as radioterapias. Essa fase foi mais tranquila com relação aos efeitos colaterais. Nós, pacientes oncológicos, temos o sino como símbolo de vitória. E eu toquei o meu lá do céu. Digo isso como uma pessoa que em 2022 venceu um câncer de mama aos 33 anos e eu trouxe, ó, isso aqui, que é o símbolo de quem vence essa batalha, pra tocar aqui do céu essa imagem linda e dizer que eu venci o câncer de mama e tem muita vida após o câncer. Se eu venci, você também pode.
E assim, era um sonho, mas eu morria de medo de fazer isso. A gente já tinha programado algumas vezes fazer esse voo. E aí eu, quando meu marido propôs para a gente fazer em comemoração, eu fiquei muito feliz. E aí foi no mês de outubro, então era muito simbólico. Foi um voo muito bonito, né? Assim, ele representou muita coisa, assim. Tá lá de cima, tocando aquele sino, sentindo o vento ali no céu, sabe? Assim, foi muito bonito. A volta para casa também foi cheia de emoção. Meu marido, Newton, fez uma surpresa durante o voo. Senhoras e senhores, hoje, na poltrona 12A, estamos transportando a Ana Paula Xavier, que em fevereiro de 2022 foi diagnosticada com câncer de mama aos 33 anos. Existe vida após o câncer. Glorifique a Deus que tem sido salva. Hoje, eu procuro levar uma vida mais saudável, com a prática de atividades físicas diariamente e priorizando uma alimentação saudável. O câncer muda nossas vidas e o diagnóstico precoce salva nossas vidas. Então, a Ana de antes, ela fazia muitos planos. Ela achava que dava tempo, né? E hoje eu sei que não dá para fazer plano, né? A gente faz programação de viagens, faz programação da roupa que a gente vai vestir no dia seguinte, né? Assim, coisas banais. Mas a gente não tem certeza. A única certeza que a gente tem é o agora. O daqui a pouco, daqui a um minuto, a gente não tem mais certeza, a gente não tem mais esse controle. E hoje eu tenho certeza disso, que eu não tenho controle de nada. Nada, nada, nada está sob meu controle.